Aira, Chitara e Norma Dumont trocam farpas e aumentam rumores de luta entre elas. Fala galera, se é novo por aqui já se inscreve pra não ficar de fora de nenhuma notícia do mundo da luta, já deixa um like pra fortalecer e vamos à notícia. No meio do MMA, são raros os casos de rivalidade entre atletas do mesmo país. No Brasil, essa máxima é aplicada ainda mais, com poucas rixas ou desentendimentos entre compatriotas. A regra, entretanto, pode ter achado sua exceção na última semana. Em alta em suas respectivas carreiras, Mayra Chitara e Norma Dumont trocaram farpas abertamente e podem ter dado início a uma relação conflituosa. A rixa começou quando Norma, em participação no podcast Nem Me Viu, analisou a categoria dos pesos galos e, além de criticar o atual nível de entretenimento que a divisão traz para os fãs, questionou também as credenciais das atletas que a compõem. Escalada para disputar o cinturão vago até 61 kg, Chitara não deixou barato e alfinetou sua conterrânea. Durante a semana da luta do UFC São Paulo, em uma sessão de perguntas e respostas com os fãs, Mayra, ao ser alertada sobre a declaração de Norma, aproveitou a oportunidade para provocar Dumont. Por conta de seu histórico turbulento com a balança, a mineira não bateu o peso em duas de suas 8 lutas no Ultimate. Em resposta, The Immortal foi além e usou do recente caso de doping de Chitara para rebater o insulto. Confira a troca de farpas. Abre aspas. Acho o peso galo feminino muito água de salsicha, não vou negar. Não vejo nenhuma das lutadoras me parando em nada, opinou Dumont, antes de ser respondida por Mayra. Eu vou ser bem simples em dizer, primeiro ela precisa bater o peso, alfinetou Chitara, recebendo na sequência a tréplica de Dumont. E você precisa passar pelo doping, rebateu Norma. Depois do clima pesar, agora resta saber se no futuro a dupla mineira resolverá o atrito dentro do octógono. Enquanto isso, as brasileiras se preparam para seus próximos compromissos. No dia 13 de janeiro, Norma enfrenta Iana Santos, para se aproximar de vez do pelotão de elite da categoria. Já Chitara encara Raquel Pennington pelo cinturão vago no dia 20 de janeiro, no UFC 297, no Canadá. O que você achou de tudo isso? Quem você acha que levaria esse confronto? Deixe sua opinião nos comentários, até breve com mais notícias do mundo da luta.